Vamos lá para configuração, ajustes no controle. Aqui, ó. Vai estar um pouco escura a imagem aí, mas ó, aperta aqui, ó, a engrenagemzinha. Vai até aqui, ó, todas as configurações. Em todas as configurações, a calibração acústica, que é importantíssima de se fazer, a gente faz depois de configurar aqui, ó, som, clique em som, depois você vem aqui, ó, em configurações adicionais. Em configurações adicionais, você vai colocar aqui, ó, apoio, se ela estiver montada no rack, igual a minha, ou parede, logicamente, se ela estiver montada na parede. Então, no caso aqui, ó, apoio. Esse é o primeiro ajuste. Depois você vai em modo de volume, também na aba de som, modo de volume, e aí você desativa o volume automático. Se você deixar ativado, a TV vai controlar várias vezes, muitas das vezes ela vai controlar, e você não vai conseguir ter uma boa experiência, porque ela vai reduzir. E aqui também, ó, valor de aumento de volume, coloca no alto aqui, ó, no alto, no talo aqui, ó, estrondar. Depois você vem em geral vai ter serviço IA, isso vale para TV 2021 e 2022 também, essa aqui é 2020. Clique em serviço IA e faz essa calibração acústica aqui, ó, AI Acoustic Tuning. Esse recurso, o meu está no padrão, quando você faz um ajuste, ele vai começar a emitir alguns sons, eu vou deixar no finalzinho do vídeo, depois aqui do passo a passo, fazendo esse ajuste aqui por completo. Ele vai reconhecer através do microfone aqui do controle, ó, ele vai reconhecer o tamanho da sala que a TV está instalada e vai entregar uma experiência muito melhor, rebatendo o som aí pelas paredes, pelo chão, pelo teto, para você ter uma boa experiência. E ainda dá para você fazer esse ajuste deixando a TV mais grave ou mais aguda, né? O som mais grave ou o som mais agudo, para ficar melhor aí o jeito de falar. Fez tudo isso? Aí, meu amigo, você pode deixar também nessa opção aqui, ó, de som IA, é o que eu gosto muito de usar, ou, além do som IA, você pode colocar também no cinema e estrondar o negócio aí que vai ficar sensacional. E, logicamente, o Ultra Surround, se você vai usar no padrão, né, para quem gosta de usar no padrão, o Ultra Surround precisa estar ligado. Se você desligar, também você não vai ter uma boa experiência. Então, o Ultra Surround só funciona se você não estiver usando o som inteligente. Se você estiver usando o som inteligente, não vai precisar mexer com o Ultra Surround. Ó. Nem dá para mexer, ó. Fica apagadinho. E aí agora eu vou aumentar aqui para vocês verem, deixei o microfone ali posicionado também, para vocês verem, não, né, para vocês ouvirem. Tirei da tela. Vamos de novo. Músicas para teste de som. Olha lá, reconheceu. Agora eu vou colocar aqui, ó. Vamos escolher. JBL é brabo. Vamos pegar esse aqui, ó. There's no room beside me. I'm not looking for romance. Say I'll be here, I'll be here. There's no way you'll understand. All I want, all I want, all I want. 'Cause I don't even know. Já diminuiu o volume. Quero alto. E tá só no 40. Metade do volume e já tá bem alto o som aqui. Não sei nem se o microfone vai captar bem o som aí. Agora eu vou baixar tudo aqui para a gente recapitular. Configurações. Todas as configurações aqui. Primeiro de tudo,
vai em som, na aba de som, que vai abrir aqui, ó, daqui a pouquinho. Não vou ficar cortando não, tem que ver a realidade. A vida é assim, ó, aqui, ó. Configurações de som, você vem aqui, ó, configurações adicionais. Em configurações adicionais, avisar a TV se ela está na parede ou se ela está no rack, no caso aqui, ó, o apoio é rack, ou cômodo, ou qualquer coisa. Depois, modo de volume, coloca ele, desativa, né? Desliga o automático e deixa aqui no alto. Depois, vai em geral e faz a calibração acústica que fica em serviço IA, que é o AI Acoustic Tuning. Então, vamos lá, iniciar um novo ajuste de som agora. Ó, vai acender a luzinha do Smartmatic aqui, ó, quando eu iniciar. Ó. Aí quando termina a luzinha apaga e aí eu coloco em tentar novamente ou cancelar. Por que que ele deu um problema aqui? Ó? Houve um problema de teste, o ambiente precisa ser medido novamente. Porque o certo é estar sentado, você senta no sofá, aí você faz o teste com o controle parado. E deu errado de novo. Agora deu certo, ó. Agora foi direitinho aqui, tem que deixar o controle parado. Se mexer o controle dá errado. Aí eu cliquei em próximo. Escolho com ou sem o Acoustic Tuning. Deixar ligado. Vou deixar no padrão, que já tá bom. E vou aplicar. A partir daí ela dá essa mensagem aqui, ó. As configurações selecionadas foram aplicadas. O aplicativo AI Acoustic Tuning será fechado agora. Ok. E tá tudo certo. Agora é só utilizar. Obrigado, valeu, deixa o like. E essa foi a dica de hoje. Deixa aí nos comentários, por gentileza, se isso te ajudou de alguma forma. Eu fico por aqui, deixa o seu like, se inscreve no canal. Até a próxima. Tchau!